Nós estamos na grande final, primeira divisão do Campeonato Amador de Valinhos. Quem vence essa final? Grêmio Vila Unida ou Parque Portugal? Grêmio Vila Unida. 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 Alô, bateria, alô, Portugal! Parque Portugal! Vai, Portugal! Vamos, Parque Portugal! Portugal! Vamos, Parque Portugal! Parque Portugal! Estamos na grande final e aqui ao meu lado o secretário de Esporte e Lazer, Felipe Zani. Felipe, fala um pouquinho pra gente sobre esse campeonato. O campeonato correu tudo dentro dos conformes, graças a Deus chegamos a essa final. Essa final da primeira divisão marca o encerramento dos nossos campeonatos. Então aí durante todo o ano tivemos aí mais de 3.500 atletas participando dos campeonatos valienses. Mais de 300 equipes, somando todos os campeonatos, e é uma sensação de dever cumprido, de felicidade, de alívio, que a gente chega a essa final aqui com uma grande satisfação. Aqui ao meu lado, Vinícius, que é o árbitro dessa grande final e também árbitro da CBF, né, Vinícius? A expectativa para essa grande final? Primeiramente, eu agradeço, né, o convite, a oportunidade de poder estar participando desse evento aqui, dessa festa, né? E é o que eu sempre digo, a gente está acostumado a trabalhar em grandes jogos do Campeonato Brasileiro, Campeonato Paulista, e a responsabilidade é a mesma, né? A gente vem aqui para legitimar o resultado, né? A gente sabe que cada comunidade tem o seu investimento, tem a sua importância, então a gente vem aqui para passar despercebido e fazer o nosso melhor. Aqui ao meu lado, Derso, que é um dos fundadores do Grêmio Vila Unida. Derso, a expectativa dessa grande final? A expectativa de um bom jogo, né? Você está vendo que é um grande público, é um dos maiores times da cidade, é um grande clássico. E espero que a gente saia vitorioso, né? Vamos ver. Simone Bellini, que é vereadora daqui de Valinhos. Simone, é uma festa aqui esse encerramento. É verdade, final de campeonato e a gente tem que estar aqui para prestigiar a nossa cidade, não é? Olha que evento mais gostoso para Valinhos. Felps, técnico do Parque Portugal. Felps, expectativa para o jogo de hoje? Um grande jogo, né? Torcida bem peso, a gente está bem concentrado, bem preparado aí para o jogo. Que Deus abençoe a todos nós aí. Emílio, técnico do Vila Unida. Emílio, expectativa dessa grande final? A expectativa é grande, né? Um domingo ensolarado, duas grandes equipes, então hoje quem errar menos vai levar o título aqui.
Aqui ao meu lado, Marinaldo, que é coordenador dos campeonatos. Marinaldo, mais uma final? Depois de 2 anos paralisados devido à pandemia, nós retomamos os campeonatos aqui em Valinhos, de todas as divisões e modalidades, e hoje a grande final do futebol amador da primeira divisão. Parque Portugal e Grêmio Vila Unida. Bruno, que é o artilheiro do Parque Portugal e vice-artilheiro do campeonato. Então, eu e o Ivo vem disputando desde o campeonato, né? E um gol atrás do outro. Aí ele, o último jogo, ele tá um gol na minha frente e pretendo virar esse placar de artilharia aí hoje. Do vereador Alexandre Japa. Como é bom essa grande final aqui nesse estádio, entregue há pouco tempo. É uma festa para Valinhos, né? Valinhos só ganha com tudo isso. A gente fica muito feliz, né, com essa volta do campo do Bom Retiro, mesmo que parcial das arquibancadas. Mas tenho a certeza que logo, né, a gente vai estar trabalhando, apoiando a prefeitura para que libere também a outra arquibancada, né, ali o tobogãzinho do campo do Bom Retiro. E uma grande final aqui do Amador, da primeira divisão, Vila Unida e Parque Portugal. Tenho a certeza que será um grande jogo. Isso para nós que apoia o esporte, que apoia o futebol, nos traz aí felicidade e alegria em poder continuar trabalhando, apoiando o esporte, apoiando o futebol da nossa cidade, o futebol amador, né? Acredito que o futebol amador na cidade merece mais o ano que vem, e nós estaremos junto com a Secretaria de Esporte a parabenizar eles pela diferença que fizeram esse ano, com o Black Dop, né, e também aí os juízes de fora, para que o ano que vem a gente continue apoiando lá na Câmara Municipal, para que o esporte da cidade, o futebol amador do ano que vem, seja mais forte ainda. Vereador de Valinhas e também jogador do Grêmio Vila Unida, né, Franco? É verdade, de domingo, né, depois passada a pandemia, nesse grande espetáculo que é o futebol amador, de qual eu sempre joguei há 20 anos aqui em Valinhos, e também sempre incentivei todas as equipes, tanto no amador como na categoria menores, né, que é o importante. A expectativa do jogo para hoje? A expectativa é muito boa, nós temos um time muito forte, o Grêmio Vila Unida, e do lado de lá também tem uma equipe muito forte, que é o Parque Portugal, né? Essas duas equipes já vêm aí ao longo dos anos se confrontando, né? Aí nas semifinais e final, e é sempre uma expectativa de um grande jogo. Vai vencer quem errar menos, vai vencer no detalhe, porque é um confronto muito equilibrado, né? E claro que eu estou aqui na expectativa que a gente possa sair hoje daqui campeão. Ricardo Lobo, que é artilheiro do Grêmio Vila Unida e artilheiro do campeonato. Fizemos uma grande campanha, mas hoje é um jogo diferente. É uma final contra o melhor time da cidade também junto com a gente. Então eu estou muito feliz de a gente estar aqui, estou feliz pela artilharia, né? Tenho a oportunidade desse jogo fazer mais gols e me manter na artilharia. E mais o principal de tudo é ser campeão. Então estou muito feliz com a nossa campanha, muito feliz e muito motivado para essa final. Vereador Edinho, mais um evento, um final de campeonato grandioso, mais um marco na história de Valinhos. Exatamente, uma grandiosa festa para Valinhos. Os esportistas do nosso município estão de parabéns, todas as equipes que participaram desse campeonato belíssimo, a administração, a Secretaria de Esporte, um evento maravilhoso desse, que tenhamos um final grandioso como foi desde o início até agora. Aqui ao meu lado, vereador Mair, você aqui presente nesse grande evento, nessa grande final e no novo estádio do Bom Retiro, né, Mair? Ah, sem dúvida, que é um lugar tradicional, sempre acontece aqui as finais do futebol amador, então esse ano é uma alegria muito grande voltar aqui, né? Tem um grande jogo, um grande público que a gente está vendo aqui hoje, é muito lazer para a população de Valinhos também, então muito legal, feliz de estar aqui hoje vendo essa final do Amador de Valinhos. E começa o jogo nessa manhã linda de domingo, aqui no campo do Bom Retiro.
partida, onde o Grêmio Vila Unida venceu o Parque Portugal 3-0.